E aí pessoal, beleza? Para vocês aí que tem Corsa, Celta, você já levou na oficina mecânica, já mandou olhar de tudo. A bucha de bandeja, os pivôs terminais, a coxinha de amortecedor e nada de resolver o barulho. Então vocês precisam ver esse vídeo aí, galera. Espero que gostem do vídeo, dê aquele like, nos ajuda aí, né? Que esse diagnóstico aí deu trabalho. Segue o vídeo. Pessoal, coxins aqui do amortecedor são novos, certo? Todos dois. Que mais? As asas do morcego que eu falo são esses daí, ó. Essa e essa outra, que são novas, certo? Bucha de bandeja nova, todos dos dois lados. O braço oscilante, como vocês quiserem chamar. Que mais aqui? Ó. Pivô. Tá feinho assim, mas não tá com defeito, ó. Inclusive ele tá durinho, certo? Não é o defeito. Eu iria trocar aqui, mas não ia resolver. Então, sem mais enrolação, vamos mostrar onde é que está o defeito. Olha aqui. Caixa de direção. Ela é mecânica, certo? Se você chegar aqui, ó. Se vocês fizerem isso, é incrível. Não tem folga, aquela folga lá. Você até sente um pouco, mas não tem. Por isso que esse diagnóstico ele foi um pouquinho mais complicado, ó. Ó. Aqui, ó. O braço de direção, barra axial. Terminal, não tem folga, certo? Esse aqui até que ele tá um pouquinho, tá já mole assim, mas também não tem aquela folga, né? Olha só, mas quando a gente vai girando aqui para o centro do volante, isso lá você dentro do carro, né? Você sente aqui, ó. Ó. Olha lá, vê se vocês conseguem identificar olhar alguma coisa aí. Olha lá. Existe uma folga, galera. Ó. Certo? Existe uma folga aí. Para tentar ilustrar, melhorar aí para vocês, para que vocês, até profissionais ou enfim, você entusiasta que está sofrendo com esse problema, já desmontou tudo e não consegue achar o defeito. Galera, eu também sofri também. Mas aqui eu vou desmontar aqui para mostrar para vocês a caixa desmontada para poder ajudar vocês aí. Pessoal, pega numa chave aqui 32 milímetros. Aqui, ó. Olha, ó. Opa, escapou. Olha lá. Não tô fazendo força não, galera, ó. Certo? Só para ilustrar para vocês. Vou desmontar isso aqui para adiantar. Mostrei na sequência. Galera, tá aqui, ó, tudo desmontado, certo? Aqui, ó. Deixa eu... Fazendo barulho, né? Tem folga. Que comeu legal isso aqui, ó. Então, pessoal, é o seguinte. Pra que esse vídeo aqui? É pra mostrar uma coisa que muitos já estão cansados de ver no YouTube? Não. Pra mostrar um pouco diferente. Tem reparo pra isso aqui? Tem. Tem reparo. Mas eu não quero por não encontrar marcas de boa qualidade confiante. Porque se eu colocar uma marca qualquer aqui, pouco tempo ele começa a abrir folga de novo. Lá vai eu, entre aspas, ter que refazer um serviço aí. Menos da garantia, né? Então eu prefiro que o cliente compre uma caixa nova, certo? Já vem tudo bonitinho, tudo montado. É só fazer a instalação no carro, alinhar e ok. Então segue essa dica aí, vocês viram lá, né? Caixa de direção, quando ela faz aquela folga assim, é muito fácil de identificar. No próprio veículo você identifica. Agora, quando acontece esse tipo de coisa aqui, você tem que desmontar ela para verificar. E aconselho sempre trocar. O cliente ele vai, creio que vai trocar por uma recondicionada, né? Aí é com ele, né? Diz lá que eles dão garantia, enfim. Mas vai ser trocada por uma outra caixa, beleza? Aqui não dá mais, tá bom?
Olha aí. Então é isso, galera. Fico por aqui. Espero que essa dica sirva aí pra vocês, para diagnóstico. Verificou tudo no Celta, tudo que você acha que tá fazendo barulho e não é a caixa de direção, tá bom? E é isso, galera. Eu fico por aqui, vou aguardar chegar a caixa de direção nova, né? Fazer a instalação. E até um diagnóstico um pouquinho complicado de encontrar, porque a folga é mínima. Tive que desmontar a caixa de direção para encontrar o defeito, o barulho, né? Aquilo que tanto incomoda. Foi trocado as buchas do braço oscilante, da barra estabilizador, da bandeja, como vocês queiram chamar aí. Pivôs estão bons, tirei para conferir, estão ok. Asa de morcego, que é aquela bucha da barra estabilizadora que fica ali na frente, os dois lados. Terminais de direção, e a princípio a caixa de direção não tinha folga, então onde seria essa folga? Na coluna de direção do volante? Não. Bacaninha, galera, tava ok lá, então eu tive que desmontar a caixa para fazer esse diagnóstico aí. Espero que tenha ajudado vocês de alguma forma, né? E para vocês verificar esse tipo de folga aí. Se vocês estão com a caixa de direção, tá desconfiando dela, já olhou tudo, não tem nenhum tipo de folga, desmonta a caixa, olha, dá uma olhadinha que vale a pena vocês conferir isso aí. Combinado? Agora, se vocês vão fazer o reparo ou não, aí fica a critério de vocês. Na minha oficina, eu deixei de fazer esse tipo de reparo por causa, repito, da má qualidade das peças, para que eu não tenha que refazer um serviço aí, né? É o mesmo serviço. Ok, galera? Eu fico por aqui. Um abraço a todos. Se inscreva aí no canal aí, dá uma força para nós. É isso. Valeu!